explodiu tudo, não explodiu, eu... Não explodiu. Eu escutei bem, é, ouvi o barulho. Bem nesse pneu que eu escutei. Até pra mim era o rolamento. Pelo estouro. Né? Aí fez um barulho. Aí eu pensei que era o rolamento, mas aí tá lá que tava pegando. Ela tá pegando, é fogo, sai daí. Eu... Ah! Tá zanado. Viu, o trem pegou fogo, viu?